E tá trapinha, tranquilo, meu povo, meus piva. Bora subir uns pontinhos hoje na estratégia com nosso parceiro Pantera, meu parceiro Panterinha, falta só 102 pontinhos pra mestre agora. Mandar uma focinha pra ele aí. Bora que bora. Ali que dali. Chegou a hora. Solta o Aqui que som. tá insano. Vou pegar uma roupa aqui, filé. Vou colocar minha calça. Rapidinho, tropa. Isso, tá Mac. Maczada, Maczada. Vou colocar um rankzinho aqui naquele pique. Nós, moleque, vamos subir uns pontinhos. Falta colocar minhas habilidades dele falando nisso. Só se cross pontos. Eu nem troquei. Eita, hã? Desde a hora que nós tava no treinamento, troquei de habilidade não. Ah, eu sempre troco. Caos. Sabe quando tem essa porra de parmeia mesmo? Vou remontar rapidinho o grupo só pra colocar as habilidades, já vem. Pronto. Ó, tropinha, tem uma vaga, hein? Tem alguém aí querendo entrar aí? Eu tenho um aqui que tá na mesma intuição do Pantera. Ele chamou o pai. Tuts, tuts, tuts. Eita! Opa, salve, salve! Você Ó, não já pega tem um mais. aqui já, Você não. Juliano, bah, salve, salve! Eu acho que é o Sabia que Juliano, vagabundo, se eu não pegar mestre da temporada. Se eu não pegar mestre da temporada, paro de jogar. né? Olha o tanto tempo que falta ainda, já foi o Pantera. Até dia Por isso que eu 27, falei. doido. Por isso que eu falei, até eu pegar mestre. Pera aí, Tá deixa eu doido. só pôr outra roupa aqui. Pera aí, rapidão. Vambora, vambora. Muito jovem. Salve, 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 tropinha. Sejam bem-vindos aí, ó. Eita. Nossa Só truta tá. Pantera. Vou ajudar a Oi? nossa truta Pantera, que falta só 102 pontos agora. Eita, já pegou a primeira do dia, Pantera? Está. Hã? Já? Ganho Eita. 38. Bravo. Esse joguei Minha bonito. vaga. Cadê que você não entra, Juliano, vagabundo? Essa mole assim. Você tem que avisar que você vai entrar, ô cachorro. Você não manda mensagem, falar nada? Tô esperando você Esse voltar pra arrombado guilda aqui. tá me zoando que não peguei mestre ainda, esse corno. Ô, falando nisso, deixa eu comprar os negócios aqui, deve rapidão. Vou comprar a fogueira aqui, peraí. Já engatar com. Rapidão. Eu só não tenho sapato, hein? Quase. Eu queria esse bonezinho, Jeffinho. Eu não. Vou pegar minha fogueirinha aqui, peraí, rapidão. Vou comprar também. Tô com 300, mas vou comprar. Ô, Ah, só não tenho sapato. Henrique. Ah. O cara só. O cara. Esse cara aí é louco e já gastou 4 mil cifrais. Ele não fala nada, não? Fala. Nham, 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 nham. Só bora, tropinha. Eita. Bora fazer nossas estratégias aí pra ajudar o Panterinha, parceiro. Oi, Henrique. Ah. Henrique. Dia 30 vai carregar 200. Eita porra, ó. Gemadinho safado. Eu vi lá o bagulho da Garena que dá pra atualizar pelo gift card, tá ligado? Aí então já. Eu vou ganhar 450. Me Aí vem. deixaram de lado, o Juliano aí. Você não Ah, falou nada, seu vagabundo. Ele não fala nada, ainda perguntei ainda, velho. ele tava me Tem que zoando que eu não avisar, peguei boy. mestre vagabundo. Vou pegar 200 essa porra essa temporada ainda. Pode jogar mais lá, você avisa, pô. Aí eu deixo a guardinha, sua vaga guardada aí, doido. Relax. Vou recarregar 300. Chama da porra. Esse pau tem uma blusa de frio de 180 conto. Eita. Oi, Rick. Explica pra que 4 trolley. Tem alguém fazendo barulho aí, ó. Não, eu. Não, mas. Não,
Acho que é o meu, peraí. Só afastar um pouquinho do vento pra swap. Tem squad com nós. Ali do galpão. Parou, mano? Uhum. Parou, parou, valeu, parou. Valeu, valeu. Só agradece. O corte tá ali em cima, balança nós, né? Bora, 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 rala, rala. Geral de Alok. Não, eu nunca mais joguei com o Chuck, velho. Que é Chuck? Aquele moleque lá. Que moleque? Agora a gente joga com tanta gente, fica até esqueço, doido. O Chuck falou que tem um canal. Ah, o Batata Frita? É o Batata Frita. Não. Ah, é outro? Ah, depois eu lembro do dele, Batata. Você... Batata frita. O cara tem e cada pudim. Ideia, né, velho? E o pudim? É, pudim. O cara tem cada ideia. Os caras estão com fome quando tá fazendo. Eita. Os caras estão com fome quando tá colocando o nome dele. Já achei a braba aqui, já. Vamos embora. Colocar brigadeiro. Esse brigadeiro. As ideias. Ô Henrique, eu peguei o bagulho de coletar só do colete, tá ligado? Só do kit do gelo. Colete automático. Já a bala de adaba agora é pra nós, eu já tô com a carne dentro aqui já. Tá, pô, vocês estão onde? Eu tô aqui já. Tá, pô, eu peguei. Tinha um kit já, cara. Já a bala agora é pra nós. Eu tenho que jogar um bagulho de coletar hoje, muda de arma rápido. Que eu vou falar meio baixo aqui, minha voz tá dormindo, tá ligado? Não, tá de boa assim, mano. Meu, agora... Com esse fonezão aqui dá pra escutar você tranquilinho, pô, limpinho. Ô, Rick, tem que levar 30 balas. Já dá. Eu tenho que levar 30 balas? Ou você tá me trazendo 30 balas? Tô te trazendo. Ah, tá, beleza. A mesma coisa que tô levando. Tô te levando. Beleza. O cara aqui, morri. Nossa, você tá onde? Tá na área azul, viado? Eita. Onde que tá o cara? Vou meter o pé. Vai jogar a KK98? Tô com ela aqui já, só falta uma arma de boot agora. Falou, papito. Aqui, mano, se houver SS aqui. Quer jogar com ela? Eu quero. Pega aqui então. Só que só tem uma por enquanto. Meti o pé, já tô aqui já. Valeu. Pega aqui, Jeff. Vou pegar outro, deixar esse cara aí. Tem bala com Pantera também. Eu vou dropar aqui, ó. Dropei aqui perto... Onde que eu tô? Vou marcar elas. Marquei o kit. Não dá pra marcar, eu sei que ela tá aqui, ó. Onde que eu tô aqui, Jefinho? Fih, eu vi o squad já vim com um leão pra cá. Tô até aqui em cima, ó, Jefinho. Tem gelo, Pantera? Tem gelo, Jafim? Eu tenho. Pega o gelo aqui. Vou pegar, só deixa eu ficar minhas balas ali. Sei não, Pantera. Achei mais um aqui, ó. Tô como que é o nome do outro doido aí? Eu não tenho não, mano, mas tá de boa. Pega um aqui também. Eu tô com 4. Então. Pega gelo, mano. Quem achar o acessório AK98 aí, eu só quero só o acessório. Pega aqui, ó, dropar os dois. Acho que eu... Pega o gelo aqui, Jefim, também. Vou pegar. Aqui, eu marquei aqui, ó. Aumenta já. Quando o dano aberto aí, tu morre. Bala de AR, viu? De AR não, de MP. Ah, eu dropei ali na garagem, ali, ó. Ah, beleza, vamos lá. Ah, pega aqui, ó. As o gelo. Coloca você. Se você achar uma arma de rush, me avisa aí, viu? Por favor. Aí. Vai a arminha sobrando aí, mas tá. Aqui, ó. Tá na área. Achei spawn. Ó, P40 aqui, ó. Tô indo aí. Rapaz, tu veio um leão na hora que eu vi o score na minha frente. Falei o quê? Tchau, obrigado. Tá aí na garagem, Jeff? Uhum. Tô aqui. Tô chegando aí. Olha, Jeff. Menino, vem outro embalo, rapaz.
Vou esperar o gás fechar e vou lá na área. Os caras já lutaram tudo lá, enfim. Quero só um. Eles não vai levar o acessório da Canal 8. Não precisa mesmo, esse cara tá jogando de carnaval. Rapaz, eu sempre fico meio lagado quando eu tô jogando e fazendo live, não sei por quê. Acho que usa muito processador só pra fazer a live, tá Da ligado? porra, 30 vivo, 32. Não, hack, tropa. Ah, esse LGBT, LC, LGB, LGD é hack. Acho que eu vim pra porra. Bora ficar tranquilão, eu vou ficar tranquilo. Eu tô tranquilão. Bora segurar, deixa ele fazer a limpa aí pra você ganhar uns pontinhos. Suave. Daquele O jeito, barril, ganhar. vai no barril, vai no barril. Deixa eu te coletar um. Tchê, o dia vem que eu quero pegar meu medo, já pegou, vagabundo. Você quer ir, Jeff? Eu vou. Aqui, ó, pode. Cadê o barril? Oi. O dois? Quem foi? Eu, peraí. Mas não é o Sekidon, não é? Sei lá. Ih, lá de ser doido, eu vou ficar aqui, doido. Ai, tê. Tem, alguém precisa de Estourei. bala de AW? Não, só O Jefim, Jefim. não, só preciso só do acessório Beleza, agora. tá com Beleza. quantas balas, Jefim? 55. Pega mais, pô. Fica só, vai ficar com duas do negócio, não vai se achar. Pega mais, pô. Você consegue guardar acho, com as 60 balas, 70 balas, tranquilo. Você guardava. Você gasta Mas muito, pô. 85 agora. Acabou. Fechou. Dois silenciador e a bicha Maria. Não vai levar um squad. Você tá só com uma ou só tá com duas já? Tô A última vez com um, que eu joguei de só duas falta. cartas de vida com o silenciador, levei um squad inteiro. Falta o item? Outra Outro carnaveta falta. aqui, mas assim. Um item. Tem um item. Acabei de falar Não que quer tá aqui. achar o de fora. Ó, tem Scar aqui, se alguém quiser. Scarzinho. Eu quero. Tá aqui comigo aqui. Marca aí, Henrique, por favor. Tá em cima aqui dos tempos, dos galpão aqui, tem como Achei a errar, né? empunhadora 3, quem quiser. Achei o Eu tô aqui. acessório, você vai querer, mano? Eu quero. Chefe, hein? Pronto, trollou. Eu preciso de bala de MP, velho. Eu quero só o silenciador agora, eu vou caçar. Aqui tem mais bala de AW. Eu Aqui, tô eu tô. tranquilo, mano. Tô curtindo, Matheus. Bora, bora, bora. Aqui, mano, toma aqui, ó. Alguém tem bala de aí sobrando aí, não, tropa? Hum? 105, cada um. Bala de aí sobrando. Eu tenho sobrando aqui, Pantera. Tô com 123 só. Tô com 280. Leve, Maria. Eu tô com a VSS, tô 40 bala. Vem cá buscar as caras já, vem cá buscar as caras. Opa, vou mesmo. Serve que eu chamo a cortiça. Pega o Nem carro, já vem de carro, já carro com o bala, ventilador. nem kit eu achei, velho. Pega um carrozão e vem de carro. Pega a caminhonete. Marra. Rapaz, alguém quer mira com a Tis? Eu papo na. Tô falando sério, pô. Quer mira com a Tis? Quer não? Eu não. Jefinho falando que quer, você não tá com 2K98, vagabundo? Papo nela. Oxe, sua mira 8x, doido. A da W é 12, né? Sei lá. Sei que é mais do que a 4, pô, tá ligado? Cheguei. Deixa eu sair, né? Vou te mostrar já, mista. Cara, um silenciador, se eu quero. Ó, tem boca 3 aqui. Eu quero, cara. Segura pra mim. Ó, esse toque aqui tá com o bagulho da carne V8. Mas não é meu, não. Vem cá, patata, tá aqui, ó. Porta aqui, vai lá. Tá aqui pertinho, Tá em cima? ó. Não demorou. O que O que que você falou que queria mesmo? deu de barro? Meu nada. Vai Tô te de boa. perguntar. Tá aqui em cima, Fala tá? de que é SMG? SMG ou É. Joga? O que tem aqui, ó? Aqui, ó. Um pouco kit, velho.
Colar no barril, Pantera. Pera aí, que eu vou pegar essa carne no vento aqui, essa carne no vento aí, essas cartas. Tem mais aqui, não tem não. E tem mais aqui, ó, mais 30. Tem mais aqui, ah é. Só tá o colete. Só tá o colete aqui. Eu tô sem kit, mano. Sem nenhum. Não, tem, pô. Só que eu tô sem. Então bora, bora. Entra no carro. Tirou a Nutora, não. Ah, você quer bala de R? Do... Tirei, pô, tirei. É. Valeu, ficou com 200. Com 200, hein. Não, tirei, tô sem. Ó, kit ali. Peraí, vem esse kit aqui. Pode pegar, eu tô não. Tranquilo. É que eu tô com 4. Não, pode pegar, pode dar espera sim. Ah, bem. Vamos ver que tem nesse. Esse loot, esse loot aqui? Ou não? Nem sei. Acho que sim. Tem um loot ali. Eu espero, pô, tranquilo. Só, vamos ver. Tem cara que tem aqui? Hã? Tem cara aí, Henrique? Não. Tô de boa, tô de boa, mano. E o Henrique tá suave na lagoa. Pegar um pouco na linha. Eita, esqueci de colocar notória, velho. Eu tô já. Já não. Ah, mano, já caí com esse amador é hack. Ai, ai, ai. Vai pra safe, vai pra safe. Qual safe que nós pega? Isso. Na onde? Nós pega tô na vendo aqui, tá muito diferente. Na casa vai ter muita gente, velho. Perde pack ali. Achei, achei. Tá vindo aqui, mano. Tá subindo o morro aqui, ó. Tá subindo o morro aqui, ó. Na nossa frente. Bora pra perto da pack, pra... é hack. Bora perto da pack lá. Sabia. Falei que era. Que rodo, dá pra porra, mano. Ah não, perdemos o carro. Ah, não sai. Ou sai, mas vai demorar. Aí eu tô sem kit aí, fodeu. É. Tem quantos kits, Patrão? 4. Será que dá tempo dos carros sair? Poxa, que demora. Não vai sair. Não vai sair, não. Quer tentar tirar ele? Opa, peraí. Nossa, que demora pra sair. Olha o outro carro ali, ó. Já tá moscando. Ué, tá. Tem. Tem carro preto. Ah, Ave Maria, olha o carro dele, véi. Foi? Olha o carro que ele vai pro outro carro ali. Olha o carro que ele fala, véi. Tem. Carro, ah, cara aí. Uhum. 23, viu? Você tinha bastante kit, Jeffim? Jeffim? Você tinha bastante kit? Só 4. Squad em cima aí, velho. Quantos? Squad, tava aí no bigolão aí, ó. Bora pegar outro. Você tinha 4 kits, a gente falou? Pega como mesmo. Vocês morreram na onde? Onde que eu marquei? Vai na frente. Onde tá o carro preto? Lá pedaço. Perto dessas barraquinhas. Pega os kits, pega os kits, Pantera, bora. Dá outra barraquinha lá na frente, lá, Pantera. Fechou o gás, hein, Pantera, fechou o gás. Ih, não tem kit, não. No outro, no outro. Morri. Fogueira, fogueira, fogueira. Bora. Pera, vai lá o último. Bora, Pantera, bora, Pantera. Acho que dá pra sair, acho que dá pra sair. Ih, os caras da guarita. O problema é esse agora. Certeza que tem cara nessa bosta de guarita. Tem mesmo, já vi até o loot aqui. Tem, tem, né, outro ali. Eu não vou parar de loot. Eu não vou ali parar. Não, não vou parar não. Ih, tem que ter gelo aqui também, ó, doidão. Tem cara ali no morro, ó. E agora? Essa aqui, então. Fudeu, fila. Vou esperar um pouquinho aqui. Tem gelo? Os caras ali. Gelo, gelo, gelo. Já desce brotando gelo, já. Relaxa, relaxa.
Dá pra roubar, dá pra roubar? Vai não, vem deitar. Sobe aqui. Eu tenho fogueira, eu tenho fogueira. Tem kit pra dropar? Não tem, kit não. Tem fogueira. Ah, mas eu vou ali nessa porra de calma. Bora. Morre, Blast. Pode ir, pode ir. Deixa eu morrer aqui. Já era, pelo menos eu morri pra ele, pros caras. Tem kit não? Não. Nossa. Oh, mas tô segurando, ué. Tá bom. Pelo menos isso. Nossa. Valeu. Agora essas pontinhas não aqui. Pô, tô bugando na mira então. Só panela, fi. Com certeza, mano. Vamos lá. Boa. Eu vou mais. Fez o primeiro dia. Como que eu vou subir esse morro agora? Carro. Ah, bati o carro ainda. Boa. Nice, bom demais. Ah, o caninha dentro. Vamos fazer o carro de couve aqui já, fi. Carro de couve. Eita porra. Morre não? Agora eu sei contra os dois aqui. Tem nem vida, tem mais não. Alec tá carregando. Sabe o número. Confio. Ah, tem que respeitar, tem que respeitar. Me respeita, assim, ó. Sou o cara das estratégias, que tava tudo planejado, assim, ó. Aqui, ó, respeita. Ah, tava tudo planejado aqui, era só pra fazer atenção pra vocês, só. nice, tropinha, jogamos demais, ó. 50 pontos, bandeira. Tá porra. Caralho. Tá porra. Eita, doido, nice. Boiazinho insano aí, ó. Já na primeira do dia, tropinha, ó. Aí sim. Boiazinho insano aqui pra vocês, ó. Peguei medalha. Tudo planejado, tropa. É só pra vocês ficarem mais tensos, tá ligado? Aham. Tudo milimetricamente planejado. Aham. Pedi que acredite. Com certeza. Com certeza, o final é foda. Tuts, quero ver. Quantos pontos, Pantera? Falta. Eu sou lá pro gol. Tá bom, ele escutou. 81. Eita, tropinha. Olha o Panterinha chegando no mestre, mano. 81 não. 70, 77. Ah, é? Não é? Tô olhando o Jefim? Uhum. Ah, não, eu tava olhando o Jefim. Tava olhando o Jefim. Ô, oh, toda. Henrique, você percebeu? Toda vez que eu jogo com você, toda vez que eu vou pegar mestre, a partida do mestre é boiar? Eita, ó, insano. É que eu dou sorte, pô. Eu sou igual pé de coelho, pô. Você tem que levar o pacato pra dar sorte. Engraçado que é eu e Henrique que dá boiar. Nas últimas partidas. Insano, filho. Eu sou igual ferradura de cavalo, tem que levar pra dar sorte. Eu não escutei isso não, velho. Eu tô sendo contagiado pelas piadas do GG. Vagabundo. Eu vou colocar na tora aqui, peraí. Vai lá, mano, coloca lá. Aquela ajuda pra caramba. Eita, que boiazinho insano, hein, tropa. Peraí. Aí sim. Cadê o Jeffins? Ele foi relogado, às vezes o celular dele buga, ele tem que sair e entrar de novo. Cortei. Ele reloga, aí ele foi relogar. Já relogou já. Agora ele manda mesmo, manda convite. Já chamei. Vamos ver se aceito. Nossa senhora.
Se eu pegar mestre, eu vou falar assim, peguei mestre com o melhor squad que tem. Vou postar no status, assim, eu vou colocar no Facebook, peguei mestre, finalmente, glória a Deus. Ô, você viu? Tem um monte de youtuber grande, cara, decidindo te pegar mestre por causa do Zagreb. Eu vi esses cara youtuber grandes, são tudo de uma 2, de uma 3, velho. Cara desistindo, mano. O Faz cara falando como? em live que não ia Aqui, ó. pegar Ó, nada. rapaziada, Não consegui. uma dica. Assiste os vídeos do Henrique, o canal dele é pequeno, mas daqui a algum tempo fica, ele vai passar do Nobru. Zé, até os youtubers. É, e o. Como que ele chama? Acho que é um gorila. Tá em cima da Factory. Eu tenho que pegar mais pelo menos uma vez no purgatório, velho. Na moral. Henrique, toda vez que eu pego mestre, eu pego mestre no Bermuda. Eu nunca peguei em purgatório. Das três temporadas mestre, eu nunca peguei purgatório. Eu nem lembro qual foi o mapa que eu peguei ali, né? Ou você viu a nova incubadora aí? Se pá, vai lançar? Ah, eu vi o pessoal fazendo uns vídeos lá sobre as incubadoras lá. O gelo é louco demais, velho. Tem um jogo do cavalo de Troia, hein? Depois te mando os vídeos dele, Ó o dos dois. purgatório aí, ó o purgatório. Eita. Aqui dá bom, aqui dá bom, aqui dá bom. Mano, eu gosto do purgatório e não gosto ao mesmo tempo. Por quê? Porque o purgatório ele é grande, tá ligado? E o ruim dele tem um squad embaixo de nós. O ruim dele é que. Nossa, tem dois. Tem três squads, impressão minha. Nem pressão, sou. Ah, tem dois squads com nós, pessoal. É, eu gosto do purgatório que ele é grandão, tá ligado? E não gosto dele porque ele é mais aberto. Ligado. Os caras estão caindo aqui na nossa direita, aqui na parte de cima. Onde Eu vagabundo, tô você não viu, saindo. né? Eles vão cair lá no, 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 nos containers ali. Tá lá na avenida. Ah, não, não, não. Já tinha Opa! pegado. Perdeu alguma coisa aí? Eu não tenho paloma, não. Tá aí. Perdeu alguma coisa aí? Ah, já tô esperto com o É, Henrique tá mesmo. Então tá bom. tranquilo. Tá lutando junto comigo. Tem outro aqui, ó, viado. Vem cá, Jafim. Vem. Eu também não tenho paloma, não, viado. Eu troquei pela capela, né? Tem cara, vocês falaram aonde, mas eu tô Na sem a parte de cima aí. paradinha. Coloquei aqui, assim, mais ou menos. Tá aqui, ó. Tá mais ou menos aí. Eles caem nos trailerzinhos, nos trailerzinhos. Tem Scar dentro da guarita aqui, ó. Beleza. Nossa. Tá atirando aí, ó. Jogar assim, ó. Suavão, suavão, tropita. Foi muito rápido, nem vi. Um, dois, nem me viu, já. Já Tem. perdeu a mochila. Não. Saiu Um, dois, trocando. nem me viu, já Saiu perdeu a trocando. mochila. Saiu trocando. Foi rapidão, doutor. Eu achei que você ia pegar, que tava na frente ainda. Peguei, mas você tirou. Eu peguei, mas só que você tomou das minhas costas. Ai, ai. O Henrique me carrega em duas partidas e depois eu recarrego ele na nenhuma só. Passar pra trás e não poupar tempo. Ofício, lutear com o Henrique é a mesma coisa do que eu lutear com 10 negros. Pelo amor de Deus. O Henrique só voltava a levar cueca também junto. Nossa, que linda, maravilhosa colheita. Onde ficou com o nível 4 aqui, ó? Eu tô vendo os calangos atravessando a água. Tá tranquilo aqui, tá tranquilo. Cara, roubaram nossa cal, bora pra cá então. Roubaram Não nossa tretar calma. agora não, entendeu? Tem nem arma de É. rush ainda. Eu tô de MB40 XM8. Preciso de uma arma de rush e um gelinho. Tem cara aqui comigo. Da mãe. Matar ele. Deixa eu matar ele. Não, deixa eu, rapaz. Que tem, né? Não, deixa eu matar. Roubar minha kill, quer roubar minha kill? Nem fiz a primeira aqui. Ainda nem tem que pegar. Vendo só?
Matei, Era só um, ele tava lá parado, acho que ele tinha ido no zap. Quando eu comecei a atirar nele, que ele viu que eu tava lá, sei lá. Tava perdido lá. eu podia ter bugado também. Não, ele tava parado. Aí eu dei um tiro de 12 de mão e eu errei nele. Aí quando eu comecei a atirar com a outra arma, ele apareceu, começou a atirar. Falei, vai. Ô, Henrique. Ah. Percebe como eu acho o Mini 2 depois que eu matei o cara com tiro na cabeça jogando com o GG? Nunca mais. Tô com um aqui, velho. Quer trocar pela sua P40? Ah, eu dropei aqui. Hã? Eu dropei aqui na casa de madeira. Tô indo aí. Cadê? Mas Ah, você tá longe, ó. Não vou não. cara. Suave. Ó a famazinha aqui. Famosinho. O cara na minha frente. Deixa eu Posição 240. chamar. Deixa eu chamar P90 aqui. Consegue sair daí ou não vai deixar? Eu tô com. Cara, eu tô com 29 balas. Vocês têm bala. Eita, fica nele. Vocês têm bala de AR, tropa? Tá meado. Jefinho? Oi. Vou mandar onde? Do lado dentro do skipinho aqui, ó. Aqui, ó, me ajuda, tô com aqui no morro. Eu tenho gel, tem gel. Tem cara na árvore aqui, ó. Você matou a hora da árvore aqui? Não, tem cara comigo. Tem cara aqui na árvore aqui. Consegue ralar, papai? Mataram ele. O cara daqui sumiu também, doido. Tinha um cara aqui na árvore aqui. Acho que ele deve estar dentro desses negócios aí, doido. Fica ligeiro aí, ó. Não tem nem Poxa, colete ainda no vejo, partido. Mas não tem um bala falando nisso, mas tem 21 cara, balas. Vocês têm bala já? tô ouvindo barulho de arma aqui dentro. Será que ele não tá nesse trenzinho aqui, não? É, eu acho que ele tá dentro desses negócios aí, desses containers que eu falei de vocês aí. Ele tá na árvore aqui. Eu acho que tá na frente aqui, nesse branco na frente aqui, mano. Aqui, nesse aqui, ó. Bora? Porque eu ouvi o barulho de arma. Bora? Tem cara no morro, cuidado. O menino é um leão, filho. Que isso, que isso, que isso? Achei a W. Falei que o cara tava aqui na árvore, ele faz outro pra cá. Tô ouvindo barulho, falei, isso aí é doido. Cuidado, é pra mim. Tá na onde, tá na onde, Atrás. Vamos. tá na onde? Dá pra recuar, Pantera? Dá pra recuar, Pantera? 150. Tenta. Vai trocar? Não, cai. Vai capeta, Tá mano. na onde? Tá na onde? Lá nas casas de madeira. Ô, oh, a distância dessa M60, velho. A distância. Toma no cu. Eles vão querer embutir o Pantera. Pega a visão. Ah, mano, eu tava voltado de kit, velho. Se fuder, não queria ser Naquelas primeiro, casas lá, não. Pantera? Naquelas casas lá? É, elas mesmo. Oxi. Só tem um gelo, não compensa ir lá, né? Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Os caras rajam mexendo com um leão. Ah, descendo. Bora, tropa. Bora tirar neles aqui, tropa, comigo. Que? Tá, pô. Os caras estão aqui comigo, eu tô me flanqueando aqui, tropa. Se eles flanquearam ou não, tropa. 31, atrás da árvore. Boa. Ó, tem, ó, tem, ó, tem, ó. Estão lá nos trilhos. Presta atenção aí, tropa. Tá aqui atrás da árvore aqui, o outro. Na minha esquerda aqui, ó, pela árvore aqui, ó. Ah, pegou Eu a vi. varita. Ele tá flanqueando pela árvore aqui, pela esquerda minha aqui, ó. Tá vendo? P2. Opa. Finalizou. Moleque, bruto. O da Tô esquerda recuando, tô recuando, finalizou. tô recuando, recuando. Da Vou esquerda tirar tá uma. recuando. Acho que ele tá recuando. Vai Não lutear tem lá não? mais gel. Tá recuando, tá recuando. Onde que é? Vem comigo, só. Ele tá recuando. Ele pegou o guarda. Tem gelo, mano?
Tem grosa aqui, mano. Alguém quer? Não Eu quero, quero. eu Vai usar? quero. Você quer, pode pegar. Pode usar. Queria só um gelo, não tem gelo? Um silenciador aqui, ó. Eu Eu quero. quero. Tinha W Quero. meu loot aí, quem que joga tinha W Quero. tudo. Valeu, amigo. Tava lotado de kit, né, gente? Quatro kits. Ô, louco, então os caras pegou, tinha um monte. E foi o cara que vazou ainda. Eu tava com 11. Era Isso é só esse bom. aqui. O cara que vazou, então. Pegou. O outro vazou, Pantel. Olha aqui. Vazou. Tinha outro atrás de alguma árvore. Não, o da árvore vazou, que tava comigo na minha esquerda, vazou. Ele recuou. Tá tranquilo agora. Tranquilão, tranquilão. Ah, gostei desse guri. Fazendo favor. Mano, aquele cara da árvore, você deu só um tiro nele, pra falar. Foi o outro aí, pena. Ao vento, Quem irmãos. matou o cara da árvore? Foi o outro aí, o menino. Deu só um tiro nele, pra falar. Qual da árvore? O da árvore que tava lá na frente, mano. O Dei mineiro. não, pô. Depois você vai ver. Dei não. Depois você vai ver o tanto de dano. O primeiro, quem finalizou não foi eu. Eu só deitei, parei de atirar nele e atirei no palácio que tava atrás da árvore na Mulherzinha esquerda. que tava mais atrás foi eu que finalizei. Cara arrombado, mano. Vai tomando porra. Opa, MP40. Braba. Já vai. Tá bom. Tô só testando o cano aqui pra ver se funciona, tropa. Relaxa. Já vai, peraí. Tá funcionando, tá tudo ok. Só testando. Nossa, eu te juro, mano. Pensei que essa mina tava bugada. Hã? Eu pensei que essa mina tava bugada. Vocês têm gelo, mano? Tem? Eu não tenho, não. Então com três. Não, aí depois. Mano. Tem nada aqui. Vou vazar, tô só com 9 kits. Muito pouco. Tô com 7. Tô de boa. Só um carro, na verdade. Um carro aqui, só. Mataram o squad no carro, cara. Oi. Dá já. Vou dar uma segurada aqui, entra. Se quiser pode ir, tá tranquilo. Vou dar uma segurada aqui, se quiser pode ir. Os pontinhos do padarinho. Tá neurótico, doido.
Vamos querer pegar o morro lá de Brasília lá. O jeito. Cara, Tem cara aí? tem. Aonde? Lá em Onde? cima, lá em cima, lá na pedra, ó. A luzinha aqui agora, mano. Está na casinha de madeira lá, ó. Dá um show, hein? Dá um show, hein? Chegou. Tá aqui ainda? Vou ver agora, hein? Tá. Aí de costa pra você, Henrique. De costa pra você. Tá aqui dentro da casa. Nossa, o meninão ali, ó. Lá com o Henrique, ó. Já tava lá que você já ia pra cá? Nossa, de novo, velho. Mano, ele é. Cê é louco, mano. Sem Eu tava jogando granada nele aqui pra ele. Ele morrer lá e vocês poderem matar, os caras veio aqui, né? comentário pra ele, mano. O cara é bravo. Nossa, velho. Vou Bora perdoar lá, porque bora lá. ele me deu o gelo. Nossa. Ixi, Morri. mano. Vulcão. O cara aí? Drop safe. Drop safe. Drop safe. Se tiver lança, eu Deixei vou a pegar. grossa aqui. Morri. Peguei a peluda. Sabe jogar com ela? Ai, ai, ai. Só capa de qualidade. Vou ficar até lá no meio, então. Olha os caras aí. Opa, costa, costa. Vai, Casa bota a branca. cara. Tá na casa Bota a amarela, cara. acho. Tá na casa amarela, tá na casa amarela. Bota a cara pra me mostrar a pantera. Bota. Vai. Vai. Viado. Ó. Urra. Vamos ruxar nesse cara. Vamos ruxar nesse Não, cara. não, compensa não, pô. Tem me vender pra caralho, hein, velho. Ele tá não, ele tá na casa amarela? É mesmo. Não, casa branca. Casa branca tem um. Na casa branca. Olha lá, ó. Tô vendo, tô vendo. Só vi mesmo, capa branca. Aí tomou. Nossa. Tomei aquele famoso. Olha, os caras vão ser igual um leão. Se liga, hein. Tá ruxando aqui, ó. Ah não, mano, eu não consegui trocar. Tem cara lá em cima, na casa do Harry Potter, na casa do Harry Um Potter. tiro, um tiro. Jefinho, o Harry Potter lá em cima, Jefinho. Lá em cima, lá em cima. Não falei não. Cara, meu jogo fica travando demais, velho. Nem deu, mano. Mano, eu não ganhei ponto, não foi nem o tanto de dano, velho. Você é louco, velho. Ah, ganhei 19. Só miei os caras, tá bom, né? Pelo menos vocês têm merecido kill. Vou falar nada, não. Ganhou ponto, é pra trás. É certo. Ganhei 20. Bem-vindo o dia, mano. Brabo. Tive duas vezes, cara. Você tá louco, João. Agora eu vou fazer 70 pontos no mês. Pera aí, rapidão. Será que eu vou pegar mais com 3.200 likes? Caraca, você já tem 3 mil likes, doido? 3.100. Caraca. Tem quase 6 mil? O moleque aí? Aham. Você tá é doido, quase mano. Que eu não vi até hoje, quase que eu Tudo, tenho. tudo, tudo. Eu tô com Deixa eu ver quanto você tem, mano. 5.800 já. Você tem 2.300. Mas na Eu tenho. outra eu tinha. Na outra eu tinha um tantinho bom, não tinha. Na outra eu tinha 3K. Eu tava dando 4K. Eu sou mais humilde. Na outra era quase quase. Você Quase começou a contar agora, mano?
Tem um Não, ano. você tem. Nossa! Tem um É porque. ano. Tem um ano que ele tem a conta. Mas eu falava, deve ser, já gastou 4 mil, doido. Será que o cara menino é bom? Tá, É burro, bom não. não gastei Não uns tem quatro, coragem, dois, não. quatro, Era o quatro dinheiro dele, pontos. tá? Era um dinheiro que ele tá com a moto nova. Não gosto de moto nem de carro, então. 70 pontos, quanto era só? Você gosta de quem tá de bicicleta? Não, eu gosto de andar de carro e de moto dos outros, mas meu não. Não tenho paciência de dirigir, não, mãe. Ah, só se comprar um pra mim, eu dirijo isso aí, mas fica meu. Tá bom. Aí vai ser dos outros, não vai ser seu, não. Mas pra onde você Viu? quiser ir, nós vai. Pode ser. Tenho paciência, não, mano. No trânsito, não. Os bichos É. burros. Pra não morrer, eu nem. Verdade, eu tenho muito. Na próxima. Olha, uma menina que tá em primeiro, ó. Ana. Ana, sentou na minha banana. Opa. Aí, enfim. Opa! Para de andeia, andeia. Quê? A andeia. Que tem? Paga ligado pra cima dela. Qual? Não, esquece. Eu entendi melhor, foi mal. Pode vir. Ô, capeta. Pode vir. Ô, pera aí, não Capeta, quem dá gosta? pra escutar nada aqui. Eita. 46 vivos, porra. Tá nem caiu no chão? Tô de bobeira, doido. 6 mil likes, doido. Mas tem quantos anos você tem essa conta, mano? A minha conta de existência ela tem 2 anos, mas que eu jogo, tipo, frequente deve ter um ano e meio, por aí, frequente mesmo, tá ligado? Porque eu sempre jogava, mas eu jogava pouco. Jogava, tipo, um pouquinho, aí parava. Fiquei Mas bastante aqui, tempo, mano. vai fazer Muito 2 anos. trabalho, mano, tá ligado? É porque eu jogo bastante em squad, mano, tá ligado? Aí sempre ganha bastante like, tá ligado? Por causa disso. E no. Na verdade, eu tô jogando mais mesmo agora. Mas eu sempre tive, mas nunca fui jogar muito. O segredo é você Eu jogo. jogar em squad, pô. Que aí se você vai jogando com seus parceiros, eles vão dando like pra você. Então acho que na verdade um dos motivos é que eu sou ruim, né? Ninguém dá like para quem é ruim. Mas outro motivo é porque eu não jogo muito squad, não. Mas acho que quando você perde muito ponto, doido. Tá ligado? Gostou também, você morre no começo, pode. Aí eu jogo duo ou jogo solo. Esse cara aí é hacker, ó. Matando todo mundo com tiro na cabeça. Geral aí. Mas 6k de like não é muito, não, mano. Os caras Você tá que é. doido, mano? Não é, mano. Os caras que é youtuber aí, os caras tem 20, 30, 40 mil likes. Eu vi um cara que tem 10k no YouTube. Não, o André tava falando pra mim aí que os amigos dele tinha 45 mil K de like. Tá, porra. É, né? 45 mil likes. Mas aí ele falou, né, que o projeto do cara também era tipo assim, era ser o cara que tem mais like no jogo, tá ligado? Aí ele fazia meio que tipo. Ia jogando com os meninos, e aí, tipo, ia, entendeu? Fazendo suas estratégias pra ganhar mais like, tá ligado? É igual aqueles caras que é focado em subir ponto pra ficar num nível alto, tá ligado? Aí a estratégia dele era só ganhar ponto, de só ganhar like. Tem que pegar daqui logo, vou ver. Na moral. É até dia 26, né, que dá pra pegar. É, até dia 26.
Dá cara tá aí tempo. preocupado, rapaz. Pega Não, tranquilo. eu quero pegar mesa pra fazer o Ah, bug do passe, o bug eu missão. acho que o outro aqui nessa agora ele pega de 1 a 4. Mas nunca não pegou ainda, não? Não, só 3. Nessa temporada ou no total, você fala? Todo. Nunca peguei, não. Nunca pegou metro? Um ano, mano? Meio doido. Eu comecei a focar assim, ó. Antes de eu pegar a meta Pior mesmo, que era pra. no começo demora pra caralho mesmo, né? Mas eu foquei mais, se eu boto pra mais, foi o Henrique. Porque todo o tempo que eu jogo nessa conta aqui, que eu sempre Cara, joguei foi mais, foi só com o Henrique. E joguei comigo. bastante tempo, viu? Não tem, Henrique? Qual quanto? Aquela sua lá antiga? É. Ah, que Uhum. você usou hack? Não, Ele tô falando. entrou na B13 junto comigo. Quando entrei. Rapaz, eu tenho um Eu moleque tô junto uma com o Henrique. cara mesmo. Não, vou fazer um capa 3 aqui, ó. Mais uma cota, filha. Ah, mas o meu primeiro mestre demorou quase 2 anos Meu também. também. Mano, mas eu acho que é porque exatamente eu não tinha tempo de focar, tá ligado? É, ver o que eu tava Eu também não. errando, tipo, eu jogava, mas não tinha tempo de ficar olhando o que eu tava fazendo certo, que quando tava pra ir corrigir. Agora tem que falar assim. Medida que foi corrigindo, que foi arrumando esse certinho, aí ficou bom. Olha o Zac, tropinha. E eu acho que também o primeiro mestre é o mais difícil, né, cara? Porque depois que você pega o primeiro fica mais fácil, Ah, você pegou o primeiro, velho. Parece. pegou o resto. É, não, porque aí você acredita que dá, né, cara? Porque antes de você Todo mundo pegar tem é mira. difícil. Todo mundo Eu tem tô com mira. 4x, tô de 4x. Eu tô com uma sobrando 4x aqui. Opa, pera. Tô com gelo sobrando também. Tô de 4x, só. Vai perguntar se a Frozen entendeu. Ah, Frozen, tá me tirando? Quem que é, mano? Dela é Frozen, filho. Pantera. Tô com 6. Aí, falando pra você. Pode ficar tranquilo. Se precisar de kit, só fala com a Pantera, pô. Kit não, gelo. É. Kit é com você. Kit é comigo. Tô com 8. Tô com 7 agora. 8 kitzinho, suavão. Deixei o cemitério aqui já, nice. Rapaz, acho que eu vou jogar de M14 nessa. M14 tá pelando. Tá. M14 nessa. Só dá suporte pra vocês, só. Ah, não tem rio não, tem o abafo. Eu vou ir pegar um gelinho com o Panther, pelo menos um gelinho. Tô com 9 kits. Tá bom. Ah, vou pegar dois, então, demorou. Só com um, só. Sei, eu tô com 6 gelos, se alguém quiser mais. Chegando, né? Tá chegando. O engraçado é que eu dropo 1, 2 por 6, acho 10. Mas fala, Henrique, não é isso mesmo? É, ué. Mano, vou dropar todas essas balas de É SMG, velho. foda. Tô Tô com bem. 3 gelo, mano. Se alguém precisar. Vou pegar um gelinho. Onde vocês estão? Vocês são em chip? Sou a lenda do gelo, papai. A gente tá nem de cura. Vem. Se tivesse pistola de cura, aquela partida lá que você fez boiar, dá pra né, ter feito boiar junto. Você tem que dar uma segurada, você não pode morrer no começo, senão você ganha muito pouco ponto. Ganhei 7. Então, é isso que eu tô falando, tem que dar uma segurada, morrer, demorar um pouquinho mais pra morrer. Ser principal, Ah, morri no principalmente. começo. Ué, não pode trocar tiro no começo não, você é louco. É. Eu morri no começo Demora também. muito, pô. Tô ganhando picadinha de 7-7 sem aí demora. Deixa o jogador pra mim, tu de glitch 3 capa 2. Aí eu. Tu tá no quê? Capa colete 2, capa 2. Né? Ah, então, opa. Tô junto. Valeu. O Caça, não jogador achei já nenhum não colete anda. 3. Eu tirei cemitério tudinho, não achei um colete 3. Eu achei que vou ter 3 aqui em breve. Vem aqui no barril aqui, Pantera, vem. Opa.
Me carregue. Tá bom, tá bom. Tá. Fechou. Bora lá no outro ali embaixo também. Tá tu barril ali? Tem ali, vem cá. Pra que isso? De estourar a barriga, não tem de nada. Tô fazendo a missão aqui. Coronha 3, alguém quer? Coronha 3, quero. Tem não. Só com a missa. Ô, oh, Pantera, guarda as balas pra nós que eu tô com. Tô pegando bastante kit, beleza? Bala de quê? Bala de R, bala de R. Tô com 150. Querer só. Vem cá, vem cá, vem cá, Pantera. Ele okay, só. Agora 12. Eu quero 12. Hã? Eu quero 12, não jogo de preferência não. Não, chega aí, pô. Bora. Bora lá no outro lá. Tem kit aqui, ó. Já tô cheio de kit, já tô com 11, não cabe mais não. Tô com mochila 2 ainda. Tô com 15 mochila 2? Essa é que eu tô com bala de aí. Ah, é verdade, você não tá falando. Tô com 118. Tirei, troquei pela capa. Ó, a luz da capa é linda demais. Quer ver que vai ter o padrão aqui? Ah, tem o padrão aqui. Sabia. Colete 4 capa 3. Deixa outro. Mas tem mais não. Preciso de uma mochila 3, urgente. Eu preciso de uma mochila 3 agora, deve ter mais espaço. Ó, pega outra pistolinha de cura aqui, Pantera. Daqui tem 6 tiros ainda. Aqui, ó, pega uma nova aqui, ó. Ih, pô, acho que eu vou ficar aqui, velho. Acho que eu vou sair embora. Bora, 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 bora guardar tudo esse kit. Esse 4 aqui caiu a internet dele? Acho que não. Bora guardar tudo os kits aqui, Pantera. Junto com o kit aqui, onde eu tô colocando aqui. Jefim. Eita. Jefim. Acho que caiu, hein, doido. Acho que não. Bora balutear tudo aqui, negócio aqui. Observatório. Acho que a internet dele caiu, mano. Deve ser que caiu. Botão de kit, mano. Seu lado dele é meio bugado. Pega tudo, Pantera, junta tudo lá. Pô, achei mais aqui em cima. Morreu. Henrique, você tem que olhar ali em cima, viado. Você tem que olhar ali em cima. Tô olhando aqui em cima. Pô, em cima não, cara. Aí, ali onde tem os kits. Ah, já vi, né? Por isso que eu falei, bora ficar aqui, pô, é melhor. Ó. Achei mais um aqui. Ah, já vi, voltou agora. Não. Não dá tempo de salvar você, velho. Tá muito longe, velho. Mano, tem trilhões de kits ali, velho. Vai guardando, guarda tudo lá. Vai querer ficar aqui, Pantera? Vai valer. Esse bando de kit aqui, doido. É, nós estamos guardando aí. Que porra é isso aqui, mano? Deixa eu printar isso aqui, mano. Eu tava com 15. Eu não vou chegar perto, não. Tem mais aqui em observatório ainda. Eita, porra. Mais aqui. Sim. Estrutura. Tem boca 3, alguém quer? Eu. Eu não. Ah, vou jogar de pé. Tá um bom. O inalador também é bom, né? É bom. Agora tá curando vida. Antigamente ele não curava, não. Acho que tá rindo uns 10 de vida agora. Eu vou pegar o carro, deixar o carro aí do lado. O Henrique é melhor não chegar sempre agora. Não, eu vou ficar aí, vou ficar aqui. Pode ir se quiser.
Nossa, peguei 14 kills. Não, doido. Deixa tudo pra mim, pega só uns 4 só, viado. Só pra você sair, sim. Essa não tem, então. Pera aí, doido. Pega só pra você sair, deixa o resto tudo que eu seguro os pontos seu, cara. Vou pegar assim pra mim, demorou? Deixa, deixa aí que eu seguro os pontos, vou levar o carro pra ele. É, mano. Vou morrer. Caldo. Não, o carro pra mim ficar aqui, peraí. Do que? É, boa. Ai, tem mais kit aqui, eu vou pegar, demorou? Uhum. Vou precisar tirar o carro daqui agora. Será que sai? Só o preto, pai. Eu vou ficar por aqui, tá, o Javi? Vai ver o Javi? Javi? Você tá ouvindo? Acho que tá. Eu não vou sair não, tá? Ficar aqui. Deixa o carro aí. Leva meu carro embora não. Beleza. E aí, Ed? Ah tá, só ficar aqui, hein? Vou. É só aqui. Tamanho da safe. Deixa as meninas ali trabalhando. Botar fogueira aqui, mano. Rapaz. É brabo. Deu pra levar todos os kits, nem precisou ficar aqui parado. Deixei aqui até mais. Um pouquinho. É que eu peguei, não peguei nada. Ah, travou o cara. Você sabe que não adianta, né, mano? Você sabe que não adianta. Ah, Rick, ele não vai. Eu ri. Toda puta. Segura, patada, segura. Tem cara a costa. Aí, tropa o gás aí. Esqueci no chão lá que precisa. O último gás da tropa. O último gás. Morri. Morreu. Morri quase na mirada. Mas matei um, tá bom. Cara. Daqui a pouco o kit, eu vou morrer também. Mas. Tá no suave, né? É um top 7. Hã? Esse carro preso aqui. Pois é, prendeu. Eu ia sair, mas eu fiquei aqui mesmo. Aqui, trabalhando. Tem mais kit, não? Tem, velho. De Valek pra ajudar, né? Alec, meu irmão. Nossa, agora. Alec, carai. Agora vai ter. Ó, safe, tropa. Eita. Ah, vai levar tudo minha vida embora. Pô, ah, não tô com medo. Tô certo. Ah, sim, meu pai. Alô, tropinha. Foi bom, ó. Tuts, tuts, tuts. Quero ver. Vou morrer. Vou morrer. Olha aí, doido. Ó, mais um pouquinho só, doido. Ah, tô pouco, hein, velho. Falta 49 pontos. Se eu tivesse deixado todos os kits lá, eu segurava até a última. Ai, apelão. Quantos pontos, Pantera? Dei 21. Brabo, brabo. Pera aí, mano, o meu travou. Eu vou fechar aqui e vou voltar. Eu vou. Vou por isso aqui. Tuts, tuts, tuts.
podia sentir mais puto que eu. Pera aí rapidinho que eu já volto, tropinha. Demorou. Pera aí, pantera aí. Já vem. Chamou o vizinho. Eita, tropinha. Então, por hoje é isso. Vou dar mais uma ajudinha pros meninos aqui, mas vou ter que colocar o celular pra carregar, tropa, que tá descarregando. Mas, amanhã nós também é pra jogar mais um pouquinho com vocês, viu? Falou!